um único espaço e o trabalho de 23 artesãos. A loja foi idealizada pela Ana Carolina. Publicitária, ela sempre sonhou em empreender e, depois de muita pesquisa e cursos, descobriu o chamado comércio colaborativo. Ela se encarrega da parte administrativa, gerenciamento da loja, pagamento de aluguel e impostos e a divulgação dos produtos vendidos aqui. Estão todos nas redes sociais. Os parceiros são artesãos goianos e de outros estados que pagam uma taxa pelo uso do espaço na loja. E com a divisão dos custos, todos saem ganhando. Tudo surgiu da vontade de ter, de querer o bem de todo mundo, que o bem gera bem, e achar parcerias, porque para mim essa economia colaborativa é a chave do futuro, já é o futuro. E por que não a gente fortalecer nossas artesãs com a nossa vontade de vender, de fazer a diferença? A Renata é uma das parceiras aqui da loja e ela produz os terrários, são esses mini habitats dentro dos vidrinhos aqui, uma opção para presentear. E aqui dentro, gente, é plantinha de verdade. Ela reproduz aqui, ó, vou pedir para o Sidney mostrar bem pertinho aqui, ó, um jardim com balanço, uma pessoa dentro do balanço. Aqui, ó, é como se fosse um pedaço de uma fazendinha. Os terrários, eles são fechados, eles criam um mini ecossistema dentro dele, né? A manutenção é muito baixa, a cada 2, 3 meses. É, coloca um pouquinho de água, né? Então tem um verde dentro de casa. Uma ótima peça para presentear também. Jordana produz as canecas há 2 anos. Divulgava e vendia o trabalho somente pelas redes sociais. Mas o espaço na loja física aumentou as vendas. Certeza, já mudou bastante. Porque aqui em Goiânia o pessoal gosta de ver, né? Gosta de tocar. E o meu público principal está aqui. Então foi uma forma de formalizar e ter um espaço só meu para apresentar o produto. Ananda faz almofadas de nós, uma técnica escocesa direcionada às crianças. Eu não tinha uma estrutura adequada para receber minhas clientes em casa. E a partir da loja eu pude receber minhas clientes aqui e ter uma pequena amostra do que eu faço, né? Que é bom para elas sentirem, ver o produto pessoalmente. A analista do Sebrae explica que o modelo de loja colaborativa é uma tendência em alta em tempos de crise. Traz uma alternativa de associar serviços, negócios, de uma forma compartilhada que permite ao empreendedor ter alguns benefícios. E a Renata, que nunca havia pensado em vender os artigos de decoração que ela produz, já sonha em aumentar a produção. Tendo espaço físico já, eu posso fazer mais, produzir muito mais, né, e tá sempre abastecendo o nosso box aqui na loja, e a loja está sempre com produtos novos,